Senhor! Aquele veículo está andando um pouco acima da velocidade permitida. Ah, é o Sr. Rubio. Ele está com a cabeça cheia. A mulher dele vai ter outro bebê. Deixa passar dessa vez. Mas, senhor, o nosso dever não é defender as leis? É melhor para todo mundo quando defendemos elas com compaixão. Aquele ali a gente pode perseguir. Equipe, preciso de reforços. Desculpa, Cody. Vai se atrasar um pouquinho para a escola. Tira todo mundo daquela casa! Quem é esse aí? Aí, esse truque é meu. Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. Rescue Bots são vigilantes. Estão a caminho, vão sempre adiante. E Code é o guia pra dar direção. Seguem o rumo com dedicação. Rescue Bots! Vão ao resgate! Rescue Transformers Bots. Rescue Bots! O quê? Outro Rescue Bot? Espera aí, você sabia disso, pai? Que máximo! De onde que ele veio? Nós não sabemos, e ele pode ser hostil. Rescue Bot, cerquem aquela... Não cerquem nada! Aquela coisa acabou de salvar a minha casa e eu quero saber a quem agradeço. É a quem o senhor deve agradecer, senhor prefeito? E a resposta seria eu mesmo, o Dr. Morocco. Bem, e o que o traz de volta a Griffin Rock, doutor? Bom, o que me traz é meu grande amor por essa pequena comunidade, é claro. E desta vez, eu trouxe alguns presentes. É, as vendas no mercado negro dos seus aparelhos de quinta diminuíram. Não sei do que você está falando, senhorita. Eu construo aparelhos sensíveis para negociadores legítimos, como minha nova linha de robôs de resgate. Sozinho ele faz o trabalho do seu esquadrão inteiro. Espero que eles sejam feitos de material reciclável. Ei, escuta aqui, Doc. Nossos robôs não vão ser inutilizados. Você não pode simplesmente chegar aqui sem prova nenhuma. Você tem razão, meu jovem. O meu Morbot precisa provar suas habilidades. Então eu proponho um teste. Seus robôs contra o meu. Acredito que não tenha nada mais justo do que isso. Eu agradeço a oferta, doutor. Mas da última vez que fez uma visita pra gente, a sua tecnologia provou ser não só perigosa como incontrolável. Por isso que o Doc foi contratado e não você. Ouvi dizer que o bom doutor foi demitido. Triste, mesmo. A culpa não foi do Doc. Alguém hackeou o computador central e colocou um vírus dentro do... Ah, a crença de uma criança inocente. Continuo afirmando, o meu Morbot consegue lidar com imprevistos melhor do que a sua equipe atual de máquinas e homens. Prefeito! Quem disse ele isso? Ele não pode falar assim com a gente. Já chega! Chefe, você e o Dr. Morocco venham na reunião do Conselho Municipal hoje à tarde. Não posso tomar nenhuma decisão importante sem causa. E aí, Frank? Shhh. Desculpa, senhora Niederlander. A pousada dela não é muito amigável. Eu tô preocupada com o papai. Ele diz que tá bem, mas eu não acredito. Cody, chefe, boa tarde. Minhas férias inesperadas estão sendo tão valiosas. Eu peguei um novo hobby.
construir casas de passarinhos. Não é tão desafiador assim. Doc, o Morocco voltou. Ele quer se livrar dos Rescue Bots e da minha família. Está dizendo que esse robô consegue fazer o trabalho de uma equipe inteira de resgate? Em qualquer emergência, tudo sozinho. E como meu Morbot não precisa de um manejador humano, ele elimina totalmente qualquer empatia fora de lugar. Ou qualquer erro humano. Ele elimina a minha equipe. Com todo o respeito, senhores conselheiros, a minha família e os seus bots deixaram Griffin Rock muito segura. Com grandes riscos para a vida de vocês mesmos. O Morbot deixaria a família Burns fora de qualquer perigo. Sabemos que o perigo faz parte do nosso trabalho. Não tem motivo para nos substituírem. Eu sinto muito. Achei que essa cidade recebia bem tecnologias avançadas. É melhor eu entregar o meu robô para uma cidade mais sofisticada. Boa! Ah, só um minutinho, doutor. Griffin Rock vai testar o seu Morbot. Se ele conseguir fazer o trabalho da equipe do chefe com segurança, tenho certeza de que eles vão sair de cena de bom grado. Mas, senhor prefeito, os eu seus não... Os bots tomaram o lugar de dezenas de veículos, chefe. O progresso continua. Todos a favor? A partir de amanhã, o Morbot vai ajudar em todas as emergências. E que vença o melhor bot. Eles não podem fazer isso. O que a gente faz só com um veículo de emergência? Divide? Não vai ser problema. A cidade está dispensando a gente. Esse emprego é para trazer segurança para as pessoas. Um robô não consegue proteger a ilha inteira de jeito nenhum. Só porque não gosto de voar não significa que eu queira ficar de castigo. É. É, eu acho que todo mundo é substituível. Ninguém foi substituído. Isso é um concurso que podemos vencer. O papai tem razão. Do que estamos com medo? O Morbot é uma máquina. Um metal programável. Já vocês... Somos Rescue Bots, com experiência e pensantes. Contra essa equipe aqui, aquele balde de parafusos não tem nenhuma chance. Pessoal, tá na hora de ir. Rescue Bots, rumo ao resgate. Precisamos todos sair, agora! Pai, vamos resolver isso mais rápido se trabalharmos juntos. Sem debates agora. Heatwave, cuide dos explosivos. Já resolvemos. Cai fora, Kate. Não somos tão frágeis quanto os humanos. Olha! Temos companhia. E não do tipo muito amigável. Parece que o Motorbot observou corretamente que a assistência dele não é necessária. Já tínhamos resolvido isso. Ele não é mesmo nada sutil. Nem precavido. Espalhar todas essas caixas por aí poderia ter ativado os explosivos. Ah, e olha só essa bagunça. Lixo espalhado. Aquele robô vai receber uma notificação pelo correio.
Acho que ele tá esperando é ficar famoso. Huxley Prescott transmitindo ao vivo. O placar é 1 para Morbot e 0 para o time da casa. Será que a família Burns vai conseguir recuperar a vantagem? Será que os Rescue Bots vão virar sucata? Fiquem ligados para mais ação do Morbot. Quem quer assistir um robô sem cérebro? Não tem jeito dele ser melhor no nosso trabalho do que nós somos. Tirando a vez que ele acabou de ser... Melhor do que vocês? De jeito nenhum. Claro que o Morbot apagou o fogo, mas ele causou mais problemas ainda. Uma máquina não se compara a heróis de verdade. Vou mostrar pra vocês. Essa é a história do John Henry. Ele trabalhava numa estrada de trem, usando só um martelo. Já me sinto confiante de novo. Um dia, apareceu uma máquina para substituir ele. Então, John Henry desafiou ela. Quem terminasse o trabalho primeiro, venceria. Tem certeza de que não está inventando? O John Henry trabalhou o máximo que ele conseguiu. E ele venceu a máquina com a força de seus braços e o poder do seu imenso coração. Então ele pôde ficar com o emprego? Sim, mais ou menos. E acabou. Então precisamos trabalhar mais duro. Aquele robô sem cabeça vai ver exatamente quem ele está enfrentando. Eu tinha um igualzinho quando tinha sua idade. Aqui está, meu jovem. Pronto para ser lançado. O que é isso? Um aeromodelo de foguete causando problemas na rua Lake. Deixa comigo. Aqui é meu. Olha pra onde tá indo, Graham. Eu tava olhando. É por isso que o Boulder falou pra você sair daí. Pessoal! O Morbot chegou. Outra vitória para o desafiante e outra derrota para os nossos Rescue Bots, superados por um brinquedo de criança. Faz a gente pensar se algum dia nossa cidade esteve segura sob os cuidados da família Burns. Você não acredita nisso de verdade? Aí, eu acredito é numa boa história. E essa é uma história incrível. Eu não entendo. Os bots deveriam ter resolvido isso. Tem alguma coisa suspeita com aquele foguete. Doutor Morocco. Pai, eu acho que sei o que fez aquele foguete perder o controle. Podemos falar mais tarde? Estou meio ocupado por aqui. Frank, tem alguma coisa estranha rolando com o Morocco. Posso ir até aí? Claro que sim. Assim que a gente voltar pra casa... Achei que tinha consertado isso. Ah!
o celular do Doc está descontrolado de novo. A Frank disse que eles estão na rua Russell. Ouviram isso, equipe? Ótimo. Outra chance pro robô bonzão dar uma surra. Kate, vocês estão em 8. Ele é só 1. Se vocês trabalharem juntos, vocês vão ter muita vantagem. Lembre-se, isso aqui não é para ser melhor do que o outro robô. Nossa primeira e única prioridade é garantir a segurança das pessoas. Compaixão, sim. Por isso, somos bons no nosso trabalho. Pai, eles vão salvar a gente. Espero que o Huxley tenha filmado tudo isso. Ah, obrigado. Não tenho a menor ideia do que aconteceu com o meu carro. Você cobriu os painéis solares, retirou a bateria de apoio. O carro não tem fonte de energia. Não tem explicação para isso. Ah, mas é claro que tem. Você! A sua tecnologia é uma ameaça para nossa sociedade. Senhor prefeito, graças a Deus não se machucou. Oh, eu até tremo de pensar o que teria acontecido se meu Morbot não estivesse à mão para salvar a prefeitura. Salvar? Você não tá vendo a cratera gigante? Melhor aqui do que no meu escritório. E se ainda tivessem pessoas naquele carro? Quer novidades, Huxley? Então aqui vai. Estou contratando o Dr. Morocco como o cientista principal de Griffin Rock. Isso é tão inesperado. Eu só posso dizer que eu aceito. A sua tecnologia apareceu quando mais precisávamos. Talvez você possa limpar a bagunça do Doc Green. Você planejou isso! Não sei como, mas eu vou descobrir! Crianças deveriam ser vistas raramente e nunca serem ouvidas. Pra fora daqui! E pelo Motorbot ter provado que consegue proteger Griffin Rock muito melhor do que a nossa equipe atual, o chefe Burns e a sua equipe serão afastados! O quê? Como é? Não acredito! Tá brincando! Prefeito, por favor, olha só os danos que esse robô causou. Ele não pensa como um humano. E os seus robôs pensam? Minha família pensa. A sua família tem que procurar novos empregos. São mesmo heróis. Morbot, patrulha.
o que a gente faz agora? Eu posso sugerir casas de passarinhos? Não acredito que fomos derrotados por aquele capanga com cabeça de engrenagem! Nós decepcionamos essa cidade e todas as pessoas dela. Eles também decepcionaram a gente. O chefe disse que a gente não ia perder nosso emprego. Os humanos falam demais. Boulder, você está bem? Eu terminei o livro. Mesmo que o John Henry tenha tentado com todo o empenho, o coração dele desistiu no final. E é assim que eu me sinto também. Não podem desistir. Foi o Dr. Morocco que fez isso. Vamos descobrir um jeito de impedir ele. Eu já sei o que está tentando fazer, Gold. Mas não precisamos de animação. Precisamos ser realocados. Uma nova missão em outro lugar. Não! Não é verdade. E aí, Frank? Cody, adivinha só. O papai acabou de examinar o que sobrou do nosso carro e ele encontrou uma coisa assustadoramente familiar lá dentro.